Fala, meus amigos, bom dia. Nossa, cheguei que já era 1h da manhã, cara. 7h30 da manhã agora, carregando. Esse material aqui, ele substitui a madeira. Não tem como mostrar pra vocês, porque tá aqui, ó. Tá vendo, ó? Aí eles fazem aquelas... Não tem no fundo da minha casa lá que tem uma parte lá da piscina? Eles constroem aquele negócio lá. Isso aqui substitui a madeira. O cara tá carregando aí, ó. A carreta dele é uma canastoga. Qual o nome, é? One day eu got a canastoga. One day. One day. One day. Yeah, so much. I'm too heavy. Too heavy? Yeah, my tractor's too heavy. I gotta buy one of those Benson trailers. They're very light. Yeah, I was looking at a Mack trailer, but I was gonna put me at Max, like, I could only haul like 47,000. That's all I can haul, 47,000. Really? No, 47,000. Yeah, but next year I'm gonna buy one. Hey, it's a good investment. Yeah, it's easy, man. Fuck, I got a bad foot. Falando pra ele que eu vou comprar ano que vem. Let's see. I wouldn't have had these ranches. These ranch things. Yeah. Oh! Olha, tem um negocinho aqui, ó. Legal. I think like it's like how the fuel mileage with this? It ain't good. I'm getting less than five. Six. I got five of mine. I'm getting like 5.6. Got a porta aqui. Got a door over here. Oh yeah. Okay. Man. I mean, did you bought the trailer and after you bought the kind of stuff? I used to work for you. I don't know, you from around here? Massachusetts. Okay, I used to work for Hill Co. That's where I got the low roof, you know. Yeah, the mid roof. I was doing tankers for like 9 years. Yeah, but I want to get one. It's like 16,000 to add it on the trailer. The tarp thing. But it pays itself, man. See, you're gonna leave, and I'll be still here tarping. Yeah. I throw these straps right quick. I just slide it back. No, and I see you got the ratchet here. Yeah. Tem uma catraquinha. Yeah. I got that from US Cargo. Nice. How much per? I think it was like about $30 per ratchet. $30 cada coisinha. Isso aqui. About $30 per ratchet. How's the maintenance on the system here? Oh, nothing, man. That's all I do. I lube it. Matter of fact, lube it up, and that's it. I gotta lube it. Tá vendo que só tem que colocar graxa. How wide are you with the system on? Like 103, 104? Because the trailer is 102, right? Yeah. Tarp stop. Yeah, I heard about tarp stop. They're good. Oh, yeah. It's just like probably wide as yours. Yeah, I'm gonna get it, man. Fuck, I'm tired of tarping. Man, I just got back into flatbed because I've been out of about 15 years. Yeah. Olha lá. Olha aí que beleza. Olha aí. Glider? Hã? O caminhão dele é glider, 2020. 2020. Detroit? Yeah, 62. 13 speed? Nice. I had a daycare, I didn't like it. Cara. What did that cost you? It's 153. 153 mil. But you bought it like... Brand new. Yeah, but last year, right? No, I don't have it. This year, it's... No, I had it 2 years. I bought it in 2019. You gonna... That truck today is worth about 140 grand, maybe. Yeah, I know. You didn't lose any money. I don't owe... Olha só. I owe about... 85 on. Cool. God bless you, man. Yeah, likewise, man. Hard work pay, man. Hard work pay. Ele deve 85 no caminhão ainda. É um glider. Motor Detroit. 13 marchas. Tesão do caminhão, cara, ó. Coronado. Coisa mais linda. Aí, ó. O cara daqui, North Carolina. Rapaz, esse conjunto dele aqui, ó. Só essa trailer é uns 85 mil dólares. Meu, um top, ó.
só a caixa de ferramentas, tancão grandão. O cara tá ao certo, ó. Gliderzão, chique todo. Eu vou pegar uma dessas pra mim, essas carretas aqui, você tá doido. Tá vendo? Ele tá esticando, ó. Aí ele estica ela, ó. Olha só. Olha que tesão, cara. Olha só. Now you stretch it out. Yep. Can't go too much, right? I got like a line right here. So I drew a little line, black line. Oh, ele marcou aqui, ó. Nice. Yeah, fast track. I bought this about 5 months ago. I bought it from a guy in Pennsylvania. Oh, the whole thing? Yeah, $50,000. Olha, pagou barato, 50 mil. 2019. Wow. 2019, 50 mil. If you buy brand new today, it's close to 75. Or more now. It depends on them retinoids. Yeah, they real expensive. I don't like retinoids. Yeah, freaking bolts everywhere. They're expensive as fuck. Yeah. Here, the only thing holding me back about buying a Conestoga is the because I can carry 65 footers on yeah. my truck because of the wheelbase. Right. If I buy a Conestoga, I won't be able to. I've been catching some bad luck this week with loads. I live here in Greensboro. Right. Man, that's a good pair of loads, but man, if I had a regular flat, I had a load pair of Grambling. Damn. What? Well, where? Going to fucking Sacramento. Oh, California. $12,000 for California. I don't go fucking. Oh, it's too far. Hey, my range is 1,500 miles. That's it. I can't, man. I got little kids at home. I used to go out for about a week. I'm about 2 weeks. Two weeks? Sometime a week. Back at the beginning of the season when, man, freight was paying good. I used to get $4,200. It's going down already. Go to Houston. From here to Houston. Yeah. And I get like $3,000. Yeah, this is paying $4,000. Huh? So I got this for $4,000. You got what for $4,000? This load. I don't know what you get, but I got $4,000. See, I called them yesterday when they upped it. See, I was supposed to pick up yesterday. Rapaz, aí ele... Trailer 2019, carreta 2019, é, glider, o caminhão dele, não usa logo eletrônico, faz os Estados Unidos inteiro. Você vê a mesma carga aqui, ó, ele pegou em cima do laço aqui, ó. Os caras queriam mover ela rápido. Ele pegou essa carga aqui por 4,5 e a minha pagou 4. Então você vê, às vezes é bom esperar, porque os agenciadores ficam doidos, não acham um caminhão, né? Gente boa, cara, bicho. A carreta dele é uma 53 pé, né? A minha é uma 48. E a dele tem o sistema ali da lona ali, né? Que é o que eu quero comprar pra colocar na minha, porque... Não, na minha não, né? Eu tenho que trocar de trailer, na real, porque... A minha carreta, ela é muito pesada. Eu não posso colocar esse sistema aí, senão eu não consigo carregar. Carrega. Lá dentro do lugar, lá colocar a lona agora. Achei que ia pegar ali no muro de concreto, cara. Olha, lugar apertado, cara. Passa lambendo também, ó. O bicho é grande, né? Isso que eu falo, tem que ter paciência. Jogar essa lona rapidão ali, ó, vazar, velho. Tem que estar lá amanhã cedo, 9 horas da manhã, já são 8 horas já. E são 900 milhas, né? Se tivesse no logbook eletrônico, eu não conseguia fazer isso nunca. Eu ia ter que chegar lá só sábado ou amanhã de tarde, né? Mas aqui nós dá um jeitinho. Tá aqui, ó.
enlonar ela e tchau. Beleza, povo? Vou mostrar a carga pra vocês antes de eu enlonar ali, beleza? Vamos lá. Aí, galera, a carga é essa. Eu vou meter a lona aqui, que é rapidinho. Vou meter a lona aqui e vou acelerar. Tem um cara dormindo lá, tem um cara dormindo aqui, ó. O povo tá tudo dormindo aí. Vou meter ficha aí. Valeu? Deixa o telefone no caminhão aqui. Vamos que vai. Aí, galera, já enlonei, já nem filmei, já tava com uma pressa. Tô andando aqui no meio da roça aqui da Carolina do Norte, ó. Highway 49. É bem roça aqui mesmo. Pode ver azar, peguei um cara aí na frente devagar aí, ó. Tava andando até bem ali atrás ali, cara. Vai virar aí, ó. Maledeto, cara, um trem lá de noite, lá movendo uns vagão, cara. Nossa, me acordou umas 3 vezes de noite, cara. Nossa, mas eu dormi com o caminhão desligado, né? Pra dar uma economia, né? Porque tá louco, né, cara? Um galão por hora aí é dinheiro, né? 3 dólares por hora. O caminhão gasta de diesel. Faz a conta aí, fica ligado, hein? Fica ligado um monte, né? Alenta aí. Vai por volta do cara, tia, pela madrugada, cara. Meu Deus do céu. Vai só de volta aí a marca. Ó, tem uns caras que são retardados. Gostava o cara dar uma, né, saídinha pra esquerda, né? Meu Deus do céu.
estressado hoje aí, o dia inteiro estressado, esse negócio elétrico do meu caminhão não tá conseguindo rachar. Já parei umas 3 vezes já pra tentar descobrir o problema, não consigo. Aí eu vou chegar amanhã lá de viagem lá em Massachusetts lá e vou descarregar, carregar de novo e vou pra casa e vou desmontar ali pra baixo ali, ver se não tem fio terra ali que tá quebrado, alguma coisa. Porque eu tô estressado, cara. Eu saí lá do carregamento, aí dirigi um pouquinho. Aí o cara fica com a cabeça a 1000 por hora, né, cara? Complicado. Aí agora de tarde eu fui mexer de novo ali, deu um estouro ali. Eu ataquei fogo no caminhão e parou de funcionar o ventilador aqui do ar-condicionado aqui na frente. O de trás tá funcionando, ainda bem. Mas aqui na frente parou. Não tá, o fusível dele não tá indo nem corrente nele mais, cara. É uma coisa louca. Eu vou dar uma olhada se não tá quebrado fio terra, alguma coisa nas baterias ali. Eu vou começar por aí, eu vou lavar o caminhão, acho que hoje essa madrugada aí. Mas tá complicado, galera. É, Freud. Beleza? Vou finalizar esse vídeo aqui. E a gente vai falando aí. Vamos tentar procurar o problema aí. Valeu? Segue nós no Instagram lá. @JBExpress379. Abraço!